nota verdade que nos nombra diretora de DPS. E se lo vai suceder em futuro via solicitação abri, lo que a passa fora de ano passada com nos bureau de minister e ami que tá befugt gezag para lo que tá escola público e a assumi a responsabilidade de manage e oficina de DPS. Então me apone dentro de minha instância duas pessoas de meu bureau que de nome de minister está manage e oficina de e bureau e fora de esse man aqui a cunça fase novo de DPS para sobre a nossa raia excelente cooperação de departamento de recursos não humano que está necessário para lo que está tur e dossiê de personal que falta atualização. Então, esse aí até cria certo descontento e curação bom de personal de ensinança para sobre um dossiê personal não está suficientemente atualizado. E agora aqui, fora de esse man aqui, nós estamos ganhando apoio do Departamento de Recursos Humanos para por atualizar tudo o que está em dossiê de personal. Então, pensei agora aí e trabalho de outras duas pessoas que estão trazendo no meu bureau, na da back do meu bureau, e uma outra pessoa de meu bureau, e agora aí que está em contato também. Pessoa, ela traz antes também no Departamento de Recursos Humanos e está. E de nome de minister está assunto está manage temporalmente de situação de emergência aqui que nós temos na oficina de DPS e agora a situação normaliza está vai over na solicitação abrir anteriores e sim também um nomeamento de diretor ou diretora de DPS. Minister, agora que vem um tipo de câmbio aqui, minister, toma contato com o staff com a bem-vinda a decisão de Tumele, sem a reunião com o staff, e que é o sentimento de staff na ministra? Não, está assim aqui que está um trabalho mais bem de coordenar e daily activities. Então, em esse sentido, é melhor nos comunicar com a pessoa a que lo representa, a ministra como befugto, para coordenar a atividade no diário. E esse está não mester cria nenhuma situação de departamento para sobre, trata de algo temporal, puramente temporal.